Não, pode dar. Pode ver qualquer lugar. Golaço, hein? Aqui é fácil. Legal, né? Vamos aqui por trás então, que é mais fácil. Vai ser radiologista, viu, Sérgio? Já gostou de, vai, de raio-x? Uma parceria. Mas a gente põe. Não, claro, aquilo. Mesmo mostrando o dinheiro, não põe o nome. Merece.